Gente, o Gustavo tá fazendo axila pela primeira vez. Mais assim, ó. Não, não empurra a caixa não que você quebra isso aí. Vai, ó. Peraí, peraí, a hora que eu falar que pode. Você não tá filmando. Você esfriou esse negócio aí. Calma aí, Gustavo. Peraí, levanta o sovaco. Tem que ficar na posição certa. Fica na posição, fica na posição, fica na posição. Tá muito quente? Não. Agora eu já fudeu, não tem mais como voltar atrás. Mãe, para de falar isso. Pelo amor de Deus. Pera, vai queimar sua bermuda. Tá queimando minha... Tá muito quente? Não. É só frescura. É porque se cair mais embaixo, aí os pelos você já sabe. Já tá bom, né? Não, calma aí. Já tá bom. Ele tá tremendo. Peraí, Gustavo, você tá, atrapalhando a Dinda. Levanta o braço, porque se você... Calma aí. Calma aí. Calma, não... Pode ir embora, sim. Oh, calma. Meu Deus. Ó, tá secando a cera. Não vai secar. Deixa eu secar de bagulho. Deixa eu secar naturalmente. Calma. Respira. Eu tô calma. Mamãe tá chorando. Ai, meu Deus. Ah, a mamãe vai chorar junto. Eu tô cagando, já tá na posição, já tem um vaso aqui embaixo. Calma, Gustavo, eu vou ter calma que... Deixa aí, eu ver como é que tá. Tá deixa bom. Não precisa ver. Tá bom. Vai ficar assim? Tá vai. Doido? Vai ficar assim. Peraí. Bora. Senta aqui, agora... Ó, a Maria foi mais mulher que você. Mano. Mas peraí. Eu não sou mulher. Deixa eu puxar. Você vai ficar assim pro resto da vida? Vou. Matinha, não. Calma. Eu deixo o telefone aqui. Deixa o Álvaro colocar a bunda aí. Meu, isso vai viralizar na internet. Ah, não, vai grudar o sovaco. Vai grudar. Peraí. Calma. Para, Gustavo, agora é sério. Deixa eu puxar. Calma aí. Força. Você muita calma. Força. A hora que eu puxar, você olha, grita, cara. Vai, Corinthians! Aê, viu como não dói muito? Olha aí, ó. Suportou, peraí. Ele não vai querer fazer o outro. Deixa eu puxar, Cassius. Deixa eu respirar. Respira. Ui, aí, essa é a respiração, cachorrinho? Calma, calma, calma. Você tá transpirando. Ah! Foi. Olha, mais da metade. Saiu tudo errado, fiquei cheio. Vai ter que fazer de novo.